E assim, ó. Tio Gel pega o peixe, nós limpa e frita. Ó. E é o jogador de facão. Não. Curta o nosso kawaii aí, hein? Olha aí, ó. Tá assim, ó. Ó, vida de pescador, ó. Nossa, que maravilha, hein? Beleza, hein? Ó o mano Ziel lá. Tentando pegar um. Aí, ó. Fique.